No passado dia 7 de abril de 2016, o arquiteto José Bernardo Távora esteve presente na Universidade Lusófona do Porto, no âmbito do ciclo de conferências da ULP Convida. Tenho vindo a participar em diferentes congressos, seminários e conferências e figurado com variadíssimos trabalhos em publicações e exposições várias. O arquiteto trouxe aos apaixonados pela arquitetura uma apresentação sobre alguns dos edifícios da cidade que sofreram obras de reabilitação, pretendendo assim alertar para a necessidade de reabilitar este porto, que não se pode perder dentro de si mesmo, tal como o próprio fez questão de explicar aos presentes. Eu diria que se está a perder muito, quer dizer, eu diria que se qualquer dia quisermos perceber como é que se vivia no Porto e o que era uma casa do Porto, e a casa do Porto é considerada das casas geniais na sua construção, módulo de 6 metros, 7 metros, 8 metros, duas frentes, caixa de escadas central, lanterninho, e se vimos que é repetida para a cidade, não é? Está a desaparecer. Os estucos maravilhosos que havia estão a desaparecer, os lanterninhos estão a desaparecer, as casas estão a ser aumentadas em volume, em pisos. Evidentemente que há exemplos, exemplos muito bem feitos de recuperação, não é? Mas, infelizmente, são poucos, não? Licenciou-se em 1981 na Escola Superior de Belas Artes do Porto, colaborando desde 1976 com o pai, o arquiteto Fernando Távora. Os presentes puderam ouvir as palavras de um mestre na área que tem vindo a participar em diversas conversas com o intuito de ajudar a arquitetura da cidade do Porto.